Sou cangaceiro da pesca, sou cangaceiro, muito peixe vou pegar. Sou cangaceiro da pesca, aqui você vai ver a vara envergar. É só fazer o frito agora, olha só. Olha o tanto de peixe. Olha aqui, deu bastante. Olha lá, gente. Ó, 3, 2, 1. Domingo de tardezinha, eu estava mesmo à toa. Convidei meu companheiro pra ir pesca na lagoa, levamos rede de laço. Ai, ai, vamos pescar na canoa. Eu levei meus apreparos pra dar uma pescada boa. Eu saí logo sereno, levando minha canoa pra dar remada que andava. Peixe frito, cantoria, tudo ao vivo. Ai, ai, tava um balanço na proa. Pescar em Sales, o meu amigo de boa. Convidei o Ademir pra pescar uma tilapa boa, e a tilapa me deixou. Ai, ai, eu pesquei tilapa boa. Boda de viola bruta, mano. Chasqueia! Quebra tudo, pão de viola! Pão da sua! Ai, ai! Pela estrada que eu vi, e hoje eu avistava a figura de um menino, e corria minha porteira, depois vinha me pedir. Ó, governante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava, vai a fogueira e abaixando. Eu jogava uma mulher e ela saía apanhando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai acompanhando. Essa tilapa tá boa, mas eu puxo, vai. Tá ruim, mas ai, tá meu olho. Ruim é lá o tilapão? Ui. Nós estamos defumados. É. Aí, gente. Eu filmando também, não fica pior? Não, não sei. Uhum. Ela apareceu vamos também. Vamos lá, vai. Vamos fritar mais, gente. Ó, fogão improvisado. Escuta o cheiro aí, rapaziada. Escuta o cheiro aí. Que barulhinho, ó. Ixi. Esse peixe cambado. Olha. Olha o jacundá lá. Põe esse jacundá aí, ó. Aô, trem bom. Olha. Ó, a carinha dele. Ó a carinha do jacundá. Será que vai prestar? Eita. Cuidado, então. Olha o outro, olha o outro. Vai, jacundá. Pra nós jantar. Ui,
Filmou. Ó o filé. Ia, torceu. Vambou. I just feel like I just feel hear me. I smell zoio. Tá saindo lágrima. E a fumaça. O Ademir pegou duas de lábia bruta. Eu não peguei nada. Eu vou comer porquinho. A sorte. Fritando o porquinho, agora vamos. Olha ver. Ele lá! Ai, meu zóio! Eu falei, eu vou fumar! Agora vai! O porquinho! Me queimei! De comer! Porquinho eu fritei! Eu choro! Não tem como! Falar com a letra dela! Ó, tilápia ajeitada, hein? Olha, coisa mais linda. Vai, Tom. Vai. Faz no inverno, no povo. Ai. Não presta. Câmera lenta. Câmera lenta. Ué. Vai pegar? Vai. Não, é que ele não tá com muita fome, comendo em câmera lenta, gente. Olha. Se eu não tivesse mais ninguém. Ó, parceria isso aqui, ó, ó. É parceria. Ó. Ela é irmão, velho. Vai. Cortou. Aviãozinho cortou. Peraí, não tem doença não, vou comer. Agora é minha vez. Nossa, tá bom demais, moço. Você tá doido. Olha isso aqui, gente. Não foi só sal não, né? Colocou outra coisa, não colocou? Nossa. Nossa, que delícia. Olha aqui, gente. Olha aqui. Não, ó. Ó. Top, top, top. Olha aí, gente. Ó. Vai. Na boquinha? Que é isso? Na boquinha. Ai, não, mas na boquinha foi demais. Aviãozinho, gente. Olha lá. Aviãozinho. Vai, aviãozinho. Vai, aviãozinho. Vai, Ed, aviãozinho. Olha lá, ó. Vai pegar. Olha o zoião dele. Top demais, moço. Pai do céu. Olha a carninha da tilápia também gostosa. Carninha branquinha, olha. Boa demais. Tá o frito, tá o frito, tá o frito. Nossa. Na tela que o povo quer ver o Ademir comer a costela. A bichela. Aí tudo que a gente traz comendo. Nós sabemos que alguns estão ali olhando nós. Ah, não vem por causa do fogo. Não. Saiu eu aqui comendo? A onça está lá assim, ó. Saiu, hein? A onça está lá assim. Isso, gente. Come. Come depois vocês estão bem cevados. Vocês estão com bastante preguiça. Tá bem cheio da tilapa, ó. Olha. Tem coragem de comer a cabeça da tilapa? O zóio? Uma delícia. Bom demais. Olha. Tá bom. Vamos engasgando aqui a cabeça tirada porque não tá muito mal. Olha. Você não come? Bom demais, gente. Bom demais. Ainda mesmo. Oh, aí, gente, olha aí. Tá cheio. Olha, só tá o osso ali. Uxa, olha a fumaça nos olhos. Ai, meus olhos. Inscreve no canal do pessoal cangaceiro da pesca, hein? Se inscreve aí, hein? Ei, rapaz. Ademir, como sempre, ó, preparando o fritão. É. Ó, Ademir na fogueira. Eu adoro cachimbo. E dá um susto
chega a arrepiar os cabelos nas costas, né? Depois de repente ele dá um grito, pega uma pelota de pelo e cai lá de cima, os dois. Você escutou isso, gente? O que foi isso? Comer ainda. Quando ele dá esses gritos, chega a arrepiar todos os cabelos. Isso é o gato no teatro da gente. Vocês já escutaram já, gente? O gato no teatro? Como que é, Demir, o gato no teatro? Olha lá, os dois gatos. E jogaram uma pedra no gato. Aí. Quem é seu gato, Ed? O meu. Gato ou gato? Pelo amor de Deus! Se é um gato morrendo afogado. Ai, minha barriga. E o peru? O peru é fácil. Peru com gato. É um monte de doido. É só quanto bicho. E o peru, aonde tem peru? Aonde tem peru? Se você fazer barulho, dá um grito, ele faz isso aí, né? Ele faz. Assim que você faz barulho, ele faz isso aí em cima. O peru, ele você faz, ele faz mais ainda. Aí rapaziada, escuta o lobo, ó. De noite não é ficar aqui. Olha lá, olha lá, vamos ver, vamos ver. Ó, escuta o lobo. Olha lá. Ô gente, vocês foram mexer com coisa errada, viu? É lobo mesmo. Vocês ficaram mexendo agora, tá vindo. Escuta, escuta, escuta. Olha lá. Tá aí, ele tá aí, tá aqui no meio do mato aí, ó. Vamos lá, vou pegar ele no peito, vamos lá, vamos lá. Essa noite ele vai vir aqui pertinho de nós. Misericórdia. Vem, Ed, sai dessa água aí, vambora. Fecha meu covinho. O lobo já comeu cedo, vem embora. É, pô. É cachorro. Será que é cachorro? Meio desse mato? É cachorro. Agora. Foi pra cá o barulho, ó. Rapaz, eu acho que foi pra cá, viu? Só para todo mundo e vai tomar. Não é melhor, né? Mas vou estar lá perto do carro, não? Vamos para lá, perto do carro, deixa esse trem quieto. Vamos voltar lá perto do carro, vamos deixar esse trem quieto, vamos acabar de fritar aquele peixe, se for o caso. Olha lá, olha lá. Você está ouvindo? Aí, ó, tá vendo? Tá do outro lado ali, ó. Tá longe, né?
Tá longe. Olha lá, olha lá. Vamos voltar pra baixo? Vamos. Agora, escuta, na verdade, dá pra cortar, não é corta. Escuta. Eu, hein? Qual faz isso? Vai... Já não é vazado aqui, que tá ficando de noite. É melhor não. Então essas meninas pegam de seis primeiro, fiquei mostrando. Não tá longe não, viu? Não. Não deu não, menino. Corre, gente, corre! Corre, Léo! Corre! Corre! Dá uma esturrada, É isso aí, gente. E essa foi a pescaria de hoje. Não deu muito bom não, mas a resenha foi boa. O frito foi bom. E a mutuca tá mordendo. Ó, comi peixinho até falar, chega. É isso aí. Não é não, Cangaceiro? A gente veio conhecer aqui Salles, aqui no Tom da Viola. Aí. E depois a gente vai tentar esturrar as onças aqui, pra ver se a gente vai ver essas bichas mesmo. É, um dia ela vai combinar aí. Sério mesmo? Vamos ver. Vocês estão corajosos, hein? Vocês estão doidos, moço. Mas de noite. Acha? Vocês vão mexer com onça à noite? De noite. Eu quero de noite, 2 horas da manhã. A gente começou a brincar aqui, ó. Piada. A gente começou só a brincar aqui, a gente escutou um barulho. Vamos sair da água e olha, vamos tentar. O duro que deu um grito aí mesmo, hein? Deu. Exatamente. Deu um grito. Aí, gente, se inscreve no canal aí, deixa o like, comenta, ativa o sininho. Se inscreve no canal daqui do Tom Viola também, Tom de Viola. Vou deixar aí, na descrição bom. Aí, ó. É, tom, tararão, tom, tom, tom. É. O Ademir ali, ó, esse aqui, ó, passa a mão. Ai, que bonitinho. Aqui, aí, você é brabo. É brabo? Ademir Pazini. Ademir Pazini. É. É isso aí. É isso aí. Até a próxima pescaria. Até a próxima pescaria, gente. Lasca o dedo no tontão e no cangaceiro aí. Que gostou. Lasca o dedo nele, gente. Eles gostam. Pode lascar. Ah, tá. E dedão assim, ó. Não nesse aqui, não. Esse aqui, ó. Valeu, rapaziada. Fica com Deus. Tchau, obrigado.